Tentar ser corajoso com apenas um poder? O que poderia realmente acontecer? Mas em tempos ruins, algo serviu de inspiração. Já era pra mim. Ai, tô com fome. Preciso de alguma coisa pra comer. Então, vamos na nossa cozinha. É, até que é bem simples. Mas é o que tem me ajudado tanto aqui, né? Senta aqui pra gente poder pegar. Agora, pegar um pouco das nossas comidas. Peguei um hambúrguer. Isso pelo menos vai ser muito bom pra mim. A minha alimentação todo dia é muito bom. Almoço, eu já comi. Vou descansar um pouquinho. Se ele, monstro, LG. Pera. Nossa, não aguentava mais comer hambúrguer sem acontecer nada, mas recebi uma mensagem aqui anônima de um cara que eu tava precisando de ajuda. Um cara que eu tava precisando tanto de ajuda e ele me enviou. Eu vou aplicar nas minhas lentes pra eu conseguir ver melhor, detalhada. Será que é sobre o herói que eu tô precisando? É por causa que o multiverso tá tão vasto, tão perigoso. Que será que tem origem isso que tá acontecendo? O herói que salvou a Utopia. Play. Quê? Como assim? Esse Knight tem um monstro também? E quem é LG? Pera. Eu tô me lembrando. Na Vila do Raio, uma vez eu e o Lucius, a gente tava assistindo TV na casa dele. E junto com o Matheus. E ele simplesmente apareceu de um campeonato que estava acontecendo. Campeão do UFC. É LGJ, mas como existe tantos universos, esse pode ser outro LG. Mas da onde eu e o Lucius viemos, lá que eu saiba, o LG, esse LG, era o campeão do UFC. Oxi. Nossa, então eu sempre duvido às vezes, mas realmente o multiverso existe. Já passou quase um ano sem eu ver meus amigos. Tadruk se libertou da Bad Rock. Tá na hora de eu visitar esses lugares. E eu, aquele cara misterioso já me deu alguma coisa que eu posso viajar para multiversos, mas eu acho que ainda não tá pronto. Eu ainda não tô pronto, eu acho que falta mais pelo menos um dia. Mas tá na hora de visitar o Tadrux e saber se ele tá bem. Também continuar minha pesquisa para saber um jeito de ir pras Backrooms e encontrar o monstro de volta. Tô começando a pensar que eu perdi ele de vez. Então, eu vou deixar aqui na minha caixa mesmo esse hambúrguer. Já tá quase estragando, né? Deixa eu colocar. Caso alguém ache minha casa ou um assaltante que queira comprar uma coisa, vai saber que eu não tô mais aqui. E vai querer comida. Essa casa foi até um pouco / muito tempo. Mais ou menos pouco tempo que eu fiquei nessa casa, mas eu sinto um carinho enorme por ela. É que eu já consegui passar a fase inteira de Sonic aqui, onde eu achei conforto e me diverti por enquanto.
Mas na hora que eu preciso, essa casa ainda vai estar aqui. E eu vou voltar pra ela um dia. Mas tá na hora de eu voltar pras aventuras. Então vamos lá.